Olha aí, galerinha, como é que se assa a carne aqui, hein? A fogueira queimando ali ainda e São José ali assando um churrasco pra nós, ó. E é com guarda-chuva que aqui tá chovendo, galerinha, olha. Olha, coisa linda, hein? Olha, já tem churrasco pronto aqui, ó. Que é assim, galerinha, ó. Que maravilha, mas tá gostosa essa carne, viu? Carne de boi. Né, pai? Olha aí, galera. É mais rápido, né? Olha aí, galerinha. Tirou o carvãozinho lá da fogueira, ó. E tá ali assando, ó. Seu Zé, o cara. E a chuvinha cortando. É, vai ser à noite mesmo. É a força da lua. Olha ali, ó. As minhas galinhas. 3 horas, né, pai? Olha. Só ali de boa. Querem comer um prato, é? Espia mesmo, galera. Essas galinhas são danadas. Eu quero comer o que não deve. Olha. Morena e tá lá em cima. E pai não para não de ajeitar a fogueirinha dele ali, ó. Vai mexer o dia, não vai? Uhum. Olha aí, viu? Pois é isso, galerinha. Foi um pequeno vídeo aqui pra vocês. Quem gostou, curte, comenta e compartilha. Deixa aquele joinha aí. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Obrigado.